logo de cara, temos aqui uma boca de lobo entupida. Mas vou mostrar para vocês o completo, porque vão ter uma reunião na sua prefeitura para falar exatamente sobre o caso desse cidadão que passa pela rua do Campinho e vai até lá embaixo, na rua Tessarim. Vem comigo, sinta o nosso problema. Logo aqui, ó, você tem aqui uma lixeira da comunidade que mora aqui nessa viela, tá? Mas quando chove, a água vem de lá, ó. A água vem lá de cima, que já tá também. E aí, mano, beleza? Que já tá travado. E olha só, aqui, ó. E aqui desce a água numa velocidade só vivendo. E olha só a sujeira que tá aqui. Esse escadão, logo logo ele vai ceder, porque já começou a rachar, ó, e já começou a trincar um lado e pro outro. Vai ceder com a chuva frontal. Mas lá embaixo você vai ver uma situação no mínimo deplorável. Olha como é que tá o escadão aqui. A gente mata a cobra. Olha a água aí. A gente está aqui mostrando para você a situação desse cara com a sujeira que tá aqui, ó. Aqui não tem saneamento básico. O pessoal não tem ligado esgoto aqui, ó. A prefeitura tem que vir aqui e cortar esse mato todo aqui, ó. E esse mato também. Planejamento, resultado. Dê um like nele. Junte-se a nós.